pessoal, aqui que eu falo é o Lopes e eu fiz mais vídeo pra vocês. E eu falei que eu ia postar um vídeo. Tô mesmo. Cara, aqui, o primeiro vídeo, agora vai ser o segundo, que é de Minecraft. Eu já vou com vocês, porque vai demorar um pouquinho pra eu achar meu mapa, tá? Como vocês viram, gente, Minecraft é injusto. Eu odeio ele, mas ainda continuo jogando porque eu sou um idiota. Tá, eu também tava brincando. E eu não vou postar um vídeo de Fabnagzete faz Minecraft. Ai. Bom, gente, eu voltei. Engasguei aqui. Pronto, gente, eu voltei agora. Ignore o barulho de fundo. Aqui todo mundo enche o saco em casa. Ninguém deixa eu gravar vídeo, ficar fazendo barulho toda hora. Por isso que o vídeo vai ficar uma merda uma hora. Uma hora o vídeo vai ficar uma merda. Aí eu quero ver. E se isso acontecer um dia, eu vou deletar meu canal e nunca mais vou postar vídeo. Pronto, gente, agora bora lá. Plantas versus zumbis. Vai lá, vamos ver se os zumbis vão ganhar. E o slime, dá vontade de arrancar a cabeça deles. Vamos ver que eu consegui chegar lá. Aê! Aê, gente. Ah, meu Deus, tá chegando perto, hein? Ali, ó, chegou. Ah, tocou. Então, deixando o vídeo por aqui, gente.